Bom dia, boa tarde, boa noite. Consultor de Rima hoje é sobre algo que ajuda você a selecionar as melhores ideias suas para você fazer um rap. E se você curte as dicas do Consultor de Rima, esse deve ser o 23º vídeo da série. Tem um link na descrição dos vídeos. Lá você recebe mais dicas por e-mail. Você recebe um link para entrar no grupo no Face e você vai ficar sabendo também da semana da jornada do MC, que vai ser em setembro. 4 aulas online gratuitas sobre o processo de criação no rap. Se você curte as camisetas que eu uso, é da O Seu Crânio Trinca, e o link do Instagram deles também está na descrição. Muita gente, quando vai fazer um rap, começa a escrever, pega o caderno, ou notebook, ou celular, e a pessoa vai escrevendo, daí ela apaga, ela escreve, ela apaga, às vezes tá ouvindo beat, ou imaginando um beat, um ritmo, e acaba que ela perde, às vezes ela vai fazer um verso, e ela pensa em diversas possibilidades e faz um único verso, pelo fato da pessoa querer acertar de primeira. Isso é ruim. Porque é a mesma coisa que você tá numa conversa, num brainstorm, né? Que é quando as pessoas começam a falar as ideias que ela tem na cabeça para chegar num consenso. E aí quando você vai falar uma ideia, você fala, ah não, peraí. Ah, mas e se... Ah não, deixa quieto. Você vai se censurando, as pessoas não conhecem a sua ideia e nem você ouve a sua ideia. E uma vez eu ouvi o Marechal falando uma parada e depois o Gordão me falou a mesma parada. Que a irmã dele falava pra ele, que ela escreve, trabalha com escrita também, que é a questão de você escrever mais do que o que você vai usar. E daí o Marechal falou uma frase, algo do tipo, escreva sem dó e edite sem piedade. Então, essa é a dica de hoje. Quando você for fazer um rap, você tá lá escrevendo, você não precisa já rimar na hora. Porque o que você tá escrevendo não é o que você tá gravando. Então escreva sem dó, vem na cabeça e escreva, mesmo que aquilo te contradiga, mesmo que aquele argumento que você está escrevendo diga contra você, mesmo que ele, sei lá, não é o que você acredita que você é politicamente, de identidade, não importa, escreve, não se auto-boicote, não se sabote, só escreva. Aí depois você edita, daí depois você pensa, o que fica, o que não fica, isso aqui vai, isso aqui eu vou pensar. Então é isso, escreva sem dó e edite sem piedade. E lógico, é escrever sem dó, mas é editar sem piedade. Então na hora de editar é um outro trabalho também. É às vezes você, se você escrever no papel, você levar aquilo lá pro Word e digitar. Às vezes você pega um trecho que você escreveu e você digita no Word ele em dois versos diferentes, duas possibilidades diferentes de versos. Editar também dá trabalho, mas acho que isso garante que você vai ter muito material para trabalhar no seu rap, ao invés de você ficar gastando energia para chegar no resultado de uma vez só. Vá no passo a passo. Escreva sem dó e edite sem piedade.